Jornal Online Xingu 230. Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Xingu 230, o seu boletim online com tudo que é informação sobre Altamira, a região da Transamazônica, esse nosso parazão maravilhoso. E a gente abre a nossa edição dessa segunda-feira, já abre a semana, falando sobre o final de semana violento em todo o estado do Pará. Mais uma cidade foi vítima de criminosos que aterrorizaram a população durante um assalto a duas agências, uma agência bancária, uma agência do Sicredi em Canaã dos Carajás. A noite foi de terror para os moradores de Canaã dos Carajás. Uma coisa horrorosa. Vocês precisam ver as imagens. É aterrorizante. Fortemente armados, com explosivos, eles destruíram as agências e ainda atiraram muito no centro da cidade. A delegacia e o grupamento militar, destacamento militar, foram alvos dos criminosos. Eles atiraram para evitar a saída dos policiais, enquanto o outro grupo agia nas agências bancárias. Muitos moradores fizeram vídeos mostrando a ação criminosa. Extremamente violentos, eles atacaram a cidade durante a madrugada. Agora virou rotina. Na quinta-feira foi em Ulianópolis, aqui no sudoeste do estado, que foi a agência do Banco do Brasil, em Ulianópolis, que foi alvo dos criminosos. Durante o final de semana, Canaã dos Carajás, esse terror aí na cidade. E hoje, pela manhã, foi em Tucuruí. Os criminosos atacaram, vejam vocês, os criminosos invadiram o aeroporto de Tucuruí e atacaram uma aeronave pequena que estava chegando com os malotes. Houve uma intensa troca de tiros entre os criminosos, cerca de 6, de acordo com a polícia, e os seguranças do carro forte que estavam aguardando a chegada dos malotes. Nessa troca de tiros, lá em Tucuruí, o piloto da aeronave chegou a ficar ferido, mas uma outra pessoa também ficou ferida. Eles foram socorridos pelo SAMU, né? Mas houve todo esse terror no aeroporto. Eles invadiram ali os portões que dão acesso à pista. O carro forte que foi buscar os malotes não conseguiu nem se aproximar da aeronave. A aeronave estava pousando, os criminosos já estavam agindo. Estavam numa caminhonete preta e a polícia segue fazendo buscas pela região, isolando as saídas, né, para evitar que os criminosos fujam. Mas vejam vocês a audácia desses criminosos. O interior do estado está completamente dominado. A impressão que a gente tem é essa. Porque pelas rodovias aí paraenses, pelas rodovias federais do interior do estado, pelas nossas estradas, estão circulando. Armamento pesado, explosivo, e ninguém vê nada. Ninguém vê nada. Olha a ação aterrorizante que aconteceu em Canaã dos Carajás. Os caras atirando para cima, atirando para todo lado, não estão nem aí, não querem nem saber. Eles querem o dinheiro. E estão conseguindo. Por enquanto, eles estão conseguindo. Estão atacando as agências e conseguindo pegar o dinheiro. Mas as imagens são claras. As imagens mostram que não tem barreira para eles. Não existe barreira. E você não ouve, ninguém ouve o Estado falando. Combate a esse tipo de ação criminosa. Secretaria de Segurança não fala nada. Né? Secretaria de Segurança não fala nada. Ninguém ouve nada ser dito a respeito sobre o combate a esse tipo de ação criminosa. Enquanto isso, as cidades pequenas do interior do estado estão sendo alvos da criminalidade. Chegando no final do ano aí, as pessoas vão começar a viajar, vão começar a ficar aterrorizadas, né? Quem viaja para ver os parentes fora da capital ou sai de uma cidade para outra no interior, como é que vai? Com que segurança vai? Porque nas estradas, aí, criminosos andando, circulando pelas nossas estradas, fortemente armados com explosivos, e não acontece nada. Ninguém ouve o Estado fala nada a respeito. A impressão que passa é o quê? Tá dominado. É essa a impressão. Infelizmente a expressão é horrível, mas é essa a impressão que passa. Que tá dominado. Praticamente toda semana uma cidade é alvo de assaltante. Quase toda semana uma cidade é alvo de assaltante. Uma agência, duas agências, não importa. E tiver pela frente, olha aí a situação. Aí como é que fica o município depois que eles vão embora? A agência fica fechada, a cidade fica isolada, a população não pode fazer nada. Vai fazer o quê? Vai tirar dinheiro de onde? A agência está fechada, né?
Vai pagar conta como? Vai tirar seu dinheiro como? Vai fazer suas movimentações bancárias como? Faz. Porque uma agência que é alvo desse tipo de ação, leva tempo para ela se recuperar, para ela se reorganizar. E até ela se reorganizar, quem sofre pela segunda, terceira, quarta vez é o cidadão. E acordou assustado com aquele horror de tiros, teve a agência destruída e agora tem um prejuízo porque não consegue fazer suas movimentações bancárias, não consegue pagar suas contas, não consegue fazer nada. Porque a agência está fechada, foi destruída pelos criminosos. Com relação à ação lá em Tucuruí, a polícia segue procurando os criminosos. Né? A informação que está circulando em toda a região é que seriam 6 homens fortemente armados em uma caminhonete preta, né? Que teriam atacado o aeroporto em Tucuruí na hora que a aeronave chegou, trazendo os malotes para fazer o pagamento, principalmente o pagamento da prefeitura, né? Está se aproximando agora o período. E aí, pagamento de 13º, um monte de pagamentos previstos aí na cidade. Eles atacaram a aeronave, o piloto ficou ferido, mais uma outra pessoa também ficou ferida nessa ação criminosa que aconteceu em Tucuruí hoje pela manhã. Isso já foi hoje pela manhã no aeroporto lá em Tucuruí. Olha que coisa mais aterrorizante. Nossa Senhora! Deixa eu ver quem está curtindo a nossa live nessa segunda-feira, que já começa desse jeito. Já começa agitada, final de semana foi terrível, muita coisa aconteceu, muita coisa ruim aconteceu durante o final de semana, já a gente vai falar sobre isso. Carolina Souto, minha amiga lá de Porto de Mocha, mandando boa tarde para todo mundo, está curtindo o Xingu 230 aqui. Liciane Araújo também está chegando por aqui, linda, boa tarde, minha linda. Muita chuva aqui no Mato Grosso, friozinho gostoso e assistindo esse lindo jornalismo. Muito obrigada, minha linda, pela participação. Aqui ainda não choveu hoje, mas o tempo tá fechado, tá meio friozinho, tá bom. Daqui a pouco chove porque tá fechado total aqui o tempo. Fica com a gente, continua aí, beijo pra você. O N. Carlos mandando boa tarde pra todo mundo. Ribamar Leite também tá lá direto de Macapá, curtindo aqui o Xingu 230. Quem tá aqui juntinho com a gente também é o Cleiton Silva, dando uma piscadinha de olho, tá de olho aqui no Xingu 230. Minha amiga Kátia Souza Rodrigues está lá na Cidade das Mangueiras, está em Belém, mandando boa tarde, querida, que tenhamos uma semana abençoada. Tomara, minha amiga, tomara, porque está puxado. Final de semana foi puxado, já começou puxada a semana. Tomara, Deus lhe ouça. Quem mais está aqui com a gente? Fabiana de Souza, assustada com as notícias, porque o negócio está pegando mesmo. A Carolina está dizendo o seguinte: Karina, vocês tiveram alguma resposta do governo federal em relação à Caixa Casa Lotérica que fechou aqui em Porto de Mocho? Não, minha amiga. Infelizmente a Caixa não respondeu, eles não responderam, ignoraram todas as nossas solicitações, mandamos e-mail, mandamos questionamentos pelas redes sociais, porque eles têm Facebook, têm Twitter, têm Instagram, mandamos, eles ignoraram todas as nossas solicitações de informação, infelizmente. É essa a resposta que eu tenho que dar para vocês. A Caixa ignorou a gente por completo. Tá difícil a situação em Porto de Mocho, né? Tá difícil, eu imagino. Difícil mesmo, a Caixa ignorou por completo todas as nossas solicitações, lamentavelmente. Infelizmente, eu tenho que lhe dizer isso, mas eles não deram atenção para a gente. A gente vai continuar cobrando, mas quente não, que a gente não vai deixar barato. A gente vai continuar cobrando, vamos fazer novamente a denúncia, não vai ficar assim, viu? Não vai ficar assim. A gente, inclusive, já entrou em contato com o Ministério Público Estadual para saber como o município deve proceder com relação a essa situação. Ministério Público respondendo, a gente passa a informação para vocês, tá certo? Pode deixar que a gente está de olho aqui. Vitor Hugo mandando boa tarde para todo mundo. E o José Andrade está mandando boa tarde para todos. Ele está lá, ele é lá de Uruará e está curtindo aqui o Xingu 230. E agora a gente vai de informação com relação a uma tragédia que aconteceu aqui no município de Altamira durante o final de semana. Mais precisamente ontem, né? Um jovem de 21 anos, esse jovem aí, o Rafael Sena, que faleceu vítima de um afogamento no rio Xingu. De acordo com informações repassadas pela família, a gente acabou de confirmar, conversando com amigos e com parentes do Rafael, ele estava acampado com um grupo de amigos do outro lado do rio, numa área próxima ali ao Pedral, mas do outro lado do rio Xingu. E durante a madrugada, por volta das 4h30 para as 5h da manhã, ele e um grupo de amigos foram nadar. Ele mergulhou e depois emergiu. Os amigos saíram da água e acharam que ele estava tranquilo, estava só de boa, se divertindo. E aí todos se afastaram, foram se deitar e ele continuou na água. Todo mundo dormiu. Quando foram acordar de manhã, por volta das 8h30, 9h da manhã, e procuraram o Rafael e perceberam que ele não estava lá. Foi aí que eles
se desesperaram, procuraram na área ao redor, não conseguiram encontrar, ligaram para entrar em contato com os pais do Rafael e com o corpo de bombeiros. Foi a hora que caiu a ficha que alguma coisa de muito grave havia acontecido com esse jovem. E infelizmente aconteceu. Muitas horas depois, o corpo do Rafael só foi encontrado já próximo do início da noite, né, com a ajuda de familiares e de pescadores, conseguiram resgatar o corpo dele. Isso já por volta das 19:20 horas de ontem. Né? Não estava muito afastado da cidade. A primeira informação que a gente havia recebido ontem, inclusive, é que o corpo do Rafael teria sido encontrado nas proximidades ali da Praia do Pepino, mas não. A família confirmou que o corpo dele foi encontrado próximo ao local onde ele estava com os amigos, próximo de um pedral. Família inteira angustiada, desesperada, uma perda absurda, um jovem de 21 anos. Nas redes sociais, os amigos publicando mensagens muito tristes, todo mundo abatido com essa perda, né? Extremamente prematura, apenas 21 anos. Um jovem super engajado, conhecido aqui na região, era músico, muitos amigos, um rapaz do bem, mas que infelizmente foi vítima dessa fatalidade. Os familiares nos confirmaram que o IML ainda não liberou o corpo do Rafael. A família aguarda a liberação para poder fazer o velório dele na capela mortuária aqui em Altamira. E o corpo dele será sepultado no município de Brasil Novo. O pai dele tem uma propriedade para lá e pediu que o corpo fosse levado para ser sepultado em Brasil Novo, mais precisamente na vicinal da 10, na Agrovila São José. Né? Ainda não confirmaram se será sepultado hoje ou amanhã, mas assim que o IML liberar, o corpo dele será levado para a capela mortuária. Que os amigos possam fazer uma última despedida, né? Uma última homenagem para esse rapaz tão querido que, infelizmente, nesse final de semana, foi vítima dessa fatalidade, com apenas 21 anos. Triste mesmo. Nas redes sociais, no, na página dele, no Facebook, centenas de amigos falando sobre a trajetória dele, sobre os trabalhos que ele fazia, todo mundo lamentando, muito triste mesmo, perder um amigo tão querido. Infelizmente, né, gente? Infelizmente, uma fatalidade. Ninguém vai imaginar que um grupo de amigos vão sair para se divertir, vai sair, né? Para se divertir, acontece uma tragédia como essa, infelizmente. Quem está aqui com a gente é o Nivaldo Oliveira, que está dizendo o bicho está pegando em Tucuruí. Boa tarde, amiga. Está pegando mesmo. A gente acabou de falar sobre isso aqui. Situação super complicada em Tucuruí, né? O aeroporto foi atacado hoje pela manhã por criminosos. Piloto da aeronave que estava trazendo os malotes acabou sendo atingido, ferido, mais uma outra pessoa também. Trocaram tiros aí com os seguranças do carro forte que foram para buscar os malotes. O negócio está pegando, a cidade está toda em alerta, com medo, né? Porque tem seis criminosos circulando pelo município, ninguém sabe onde eles estão, o que estão planejando. Imagina o desespero de toda a cidade. A Carolina só está pedindo para mandar um alô para a mãe dela, para a dona Pretinha, que está acompanhando o Xingu 230 lá em Porto de Mogi. Mandar um beijão para a dona Pretinha, que é nossa fã querida, maravilhosa, fez aniversário semana passada. Beijo para você, minha linda. Obrigada pela participação. E agora a gente vai de notícias. Notícia feia, notícia muito feia, vergonhosa essa. Durante o final de semana, no sábado, vejam vocês. Um caminhão carregado de material de construção tombou na PA-415, nossa rodovia Ernesto Scioli, que interliga o município de Altamira e Vitória do Xingu. Pois bem. Seria mais um acidente nessa rodovia, que durante muito tempo ficou conhecida como Rodovia da Morte, se não tivesse acontecido uma cena lamentável. Moradores aproveitando que todo o material de construção, caixas d'água, material hidráulico, tudo ali no chão, aproveitando essa situação, essa facilidade, saquearam a carga. Vejam vocês: o caminhoneiro sofre acidente, o motorista sofre um acidente, está lá com escoriações, tentando ver o que que ele pode fazer, salvar, para consertar alguma coisa, tentando contato no telefone, ligando com o proprietário da carga, tentando acionar um guincho, alguém para ajudar. E aí os moradores de uma comunidade lá próxima, isso no quilômetro 30, simplesmente saquearam, se aproveitaram da fragilidade do caminhoneiro e fizeram essa barbaridade. Olha que coisa mais horrível, gente. Que exemplo
ruim e exemplo péssimo esses moradores deram. Depois, o político é que tem que ser honesto, né? O cidadão não precisa ser honesto, não. O cidadão pode fazer esse tipo de coisa feia, ridícula, porque isso é crime. Muita gente tá... Ah, porque tá quebrada, porque caiu. Não é seu, tem dono. Tem dono. Isso aí é crime. As pessoas que fizeram isso, a polícia já disse, vão ter que devolver e serão responsabilizadas. Podem, inclusive, responder inquérito por conta disso. Porque isso é roubo. Eles saque é roubo. Eles roubaram a carga. Saque é só uma palavra bonitinha, porque a expressão correta é roubo. A polícia foi bem clara. A carga foi roubada. Quando você pega o que não é seu, você está roubando ou furtando. No caso aí foi roubo porque o motorista estava lá, coitado. Só assistindo, não podia fazer nada. Esse horror de gente aí, um monte de gente, levando a carga que ele estava carregando. O que ele podia fazer? Capaz até de apanhar. Se fosse se meter a besta, né? Não é assim que eles dizem? Que absurdo, né, gente? Que coisa feia, que coisa horrorosa. Olha só, em vez de ajudar o motorista, ligar para o socorro, chamar a polícia, não. Fizeram isso daí. Motoristas que passavam pelo local e viram essa situação, acionaram a polícia no município de Porto de Mor, estava mais próximo, em Vitória do Xingu, que estava ali próximo. Quando a polícia chegou, mais da metade da carga tinha ido embora. E nós recebemos a informação hoje de manhã, vejam vocês, recebemos a informação que hoje de manhã uma caminhonete com as caixas d'água, com parte das caixas d'água que estavam nessa carga aí, estava aqui em Altamira vendendo as caixas em um dos buques. Olha lá, ó. Vejam vocês. Estava aqui em Altamira vendendo lá nos buques as caixas d'água, bem baratinho. Que baixaria, né, gente? Pelo amor de Deus, que baixaria. Aí o político lá em Brasília, que está lá em Brasília, né? O que está lá em Brasília é que é o ladrão. Ele é que tem que ser honesto, ele é que tem que ser preso pela Lava Jato, porque ele é que é criminoso. E quem saqueia a carga depois do acidente está fazendo o quê? Está fazendo um favor para o caminhoneiro, né? Com certeza. Que coisa feia, gente. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Já pensou? Bora ver quem continua curtindo aqui a nossa live. O Wagner Rodrigues, nosso querido radialista, dizendo o seguinte. Boa tarde, minha amiga Karina Pinto. Manda alô aqui pra gente, aqui em Cachoeira da Serra. A subprefeita Jaqueline Soldera está ligada no Xingu 230. Olha que maravilha. Muito obrigada pela participação, meu lindo. Abraço para todo o povo aí de Cachoeira da Serra. Abraço pra subprefeita que tá aí, pra Jaqueline. Tá assistindo a gente, prestigiando o jornal. Aproveitar e mandar um alô também para todo o pessoal de Pacajá, de Anapu, no Surubim, que sempre está aqui curtindo juntinho com a gente. Beijão para vocês aí, viu, Wagner? Obrigada pela participação. O Douglas Damasceno também está aqui ligadinho, curtindo o Xingu 230. O Cleidson Silva está dizendo o seguinte, alguns brasileiros falam que políticos são corruptos, mas não muda a si mesmo. É verdade, para mudar, porque se você quer que o Brasil mude, primeiro você tem que mudar, né? Imagina o Brasil ser um país maravilhoso e o seu povo. Não tem como, né? Não dá. Tem que ser, se não for o povo, vai ficar difícil. A Rayane Catielli está mandando boa tarde, dizendo que está assistindo a gente lá do Instituto Darwin. Olha que maravilha. Obrigada pela participação, minha linda. Abraço para todo o pessoal aí do Instituto Darwin. O Carlos Augusto Soares mandando boa tarde para o Xingu 230. Ele está pedindo para a gente mandar um alô para os alunos do CIEMPA. Vou mandar um alô para os alunos do CIEMPA, com certeza. Obrigada pela participação, Carlos. A Tatiane Vasconcelos está mandando um alô de todo o grupo do Fórum de Segurança Pública. Inclusive, já a gente vai falar sobre isso, porque as urnas já estão recebendo denúncias. As urnas do projeto A Voz da Urna. Já a gente vai falar sobre isso. Não sai daí não, compartilha a live que já eu volto. Respeitável público, a Escola Municipal de Dança de Altamira apresenta o último espetáculo do ano, que tem como tema A Magia do Circo. Esperamos você e toda a sua família nos dias 7 e 8 de dezembro, a partir das 18 horas, no Centro de Eventos. Secretaria Municipal de Integração Social, Prefeitura de Altamira, Governo, Trabalho e Desenvolvimento Social. Temos uma novidade para você. 50% de desconto na instalação de qualquer plano da TopNet. Mensalidades a partir de R$ 149,90 com planos de 20 a 70 mega. Para você navegar na internet, curtir jogos online, fazer chamadas de vídeos e assistir filmes e séries sem perder a conexão. Ligue e assine 0800 025 2500.
Meio-dia e 20 minutos, a nossa live já está de volta, mas meio-dia e 20 aqui no Pará. Fora daqui é 13 horas e 20 minutos. E a gente volta falando sobre um susto. Vejam vocês, os moradores da Rua 6, no Paixão de Cristo, durante esse final de semana, tomaram um susto. Essa semana que passou, choveu muito, mas muito mesmo aqui em Altamira. O negócio pegou em alguns lugares. E lá no Paixão de Cristo, aí na Rua 6, a rua começou a afundar. Alguns moradores entraram em desespero, eles achavam que era algum vazamento, uma tubulação que tivesse estourado e estava corroendo ali o chão por baixo, né? Vazamento forte. Eles ainda não sabem o que aconteceu. Já acionaram a CEOV para que os funcionários, uma equipe, vá lá para ver o que pode ter acontecido. Mas eles disseram que tomaram um susto muito grande. De repente, o chão começou a afundar. Olha aí a situação. Tem um bueiro, inclusive, né? Tem um bueiro aí, ó. Aparece o bueiro aí. Mas, aparentemente, próximo dele está normal. Mas do lado ali, ó. Ele, a tampa está no lugar, está tudo direitinho. Eles disseram que não saiu, o esgoto não transbordou. A rua estava muito encharcada e o chão começou a afundar, mas o esgoto não transbordou. Eles falaram, mencionaram isso. O morador que me mandou as fotos, ele disse: Karina, durante a chuva muito forte, o chão estava muito encharcado, né, enxurrada. E quando passou a enxurrada, o chão muito molhado, ele começou a afundar. A gente ficou observando para ver se o bueiro, se saía alguma coisa de dentro do bueiro, se ele estava entupido, alguma coisa do gênero, mas não. A tampa estava lá e lá continuou tudo certinho, mas o chão começou a afundar. O pessoal está lá com medo. Isso na Rua 6, no bairro Paixão de Cristo. O povo está assustado lá, sem saber o que pode ter acontecido. Acionaram lá a equipe da CEOV para dar uma olhada. E é bom também, né, acionar a COSALT. Até a gente chama atenção aqui, porque vai ter um vazamento, alguma coisa. Perigoso realmente. Muito perigoso mesmo, assustador. Deixa eu ver quem está aqui juntinho com a gente. O Josinei Fontelli está mandando boa tarde para todo mundo. Dona Deusimar Pinto, que pena ver uma cena degradante como essa. É verdade. Assustador, realmente. Ela está dizendo que está chovendo muito na capital das Mangueiras. Dona Deusimar, mais conhecida como Mamãe. Está chovendo muito em Belém mesmo, ó. Belém, São Pedro, está revoltado lá com Belém, está mandando água mesmo. Rita Azevedo, vergonha do saque. Saque que é uma palavra mais ou menos bonitinha, né? Para roubo. Coisa mais horrorosa. É verdade, você tem toda a razão, minha querida. Natanael Moreira está dizendo o seguinte: manda um abraço para nós aqui em Redenção, no Pará. Vou mandar um abração para todo o povo de Redenção, para você também, Natanael. Muito obrigada pela participação. Celi Pantoja mandando um alô para Sozel. Celi, nós recebemos, inclusive, informações aí durante o final de semana, muitos moradores ligando aqui para a gente, falando que na quinta e na sexta-feira, apagão em Sozel. Nós solicitamos informações para a empresa para saber o que foi que aconteceu, né? Principalmente nos travessões aí próximos de Sozel, apagão total. Faltou energia, ficou sem energia durante 2 dias, quinta e sexta-feira, população angustiada. A gente já solicitou essa informação, estamos aguardando para saber o que pode ter acontecido, tá? Principalmente nos travessões. Na cidade nós recebemos a informação que houve uma queda de tensão aqui e acolá, mas apagão não. Mas nos travessões aí próximo da cidade de Sozel aconteceu isso. A gente está aguardando essa informação para saber o que pode ter acontecido, né? Por que esse apagão aí no município. Quem está aqui também com a gente é a Cláudia Matos, mandando um oi direto de Manaus. Abraço para você, minha linda. Obrigada pela participação. Está pedindo para eu mandar beijo para todo mundo aqui de Altamira, que é a terra dela, a terra querida. Vou mandar beijo para sua terra, com certeza, para você também. Fica aí juntinho com a gente, que tem matéria. E olha, projeto A Voz da UNA, que é um projeto do Fórum Regional de Segurança Pública, né, que é uma ação da sociedade civil organizada. Várias entidades se reuniram e criaram o Fórum Regional de Segurança Pública, cansados de tanta violência. Os índices alarmantes de violência no município, felizmente, têm diminuído, né? A polícia tem batido forte, feito muitas operações. Que bom, né? A estrutura da Polícia Militar deu uma super melhorada aqui no município. Temos novos delegados aí, novas delegacias, isso é muito bom, né? Mas o Fórum, em parceria com o Conselho de Segurança, criaram um projeto muito bacana que chama A Voz da Urna. É um projeto que depende da sociedade, uma parceria exclusiva com a sociedade. As pessoas denunciam, o Fórum recebe essas denúncias, leva até o Ministério Público, que encaminha para quem de direito. Se Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal. E hoje o projeto já começou a receber as primeiras denúncias. A urna fixa já está lá no fórum, né, que essa fica lá no fórum, fica fixa, permanente,
E a urna itinerante, o primeiro ponto de parada dela foi no Corpo de Bombeiros. Ela está lá no 9º GBM, aguardando as denúncias. Já tem denúncia lá dentro, a gente já sabe. E daqui uma semana, daqui 10 dias, eles abrem, né? Um procedimento que a gente já informou aqui. Eles abrem lá no Ministério Público, encaminham para quem de direito, depois fecha, ela volta para outro município. Para outro município não, perdão. Para outro bairro, outro ponto de muita movimentação na cidade. Quem esteve lá com a gente hoje no Corpo de Bombeiros foi o Cabo Maués, e ele, com apoio do Adailton, né, que é o nosso oficial de justiça, puseram o cadeadinho, trancaram ela, deixaram um bloco de denúncias lá e conversaram um pouquinho com a gente sobre esse início, esse pontapé inicial do projeto. A partir de hoje, dia 3 de dezembro, começa a funcionar. Nós já estamos com uma urna no fórum, como ficou acertado, e outra aqui no Corpo de Bombeiro. E semana que vem a gente vai planejar onde vai ficar a outra durante os outros restantes da semana, os 7 dias, para fechar os 15 dias. E aí a gente vamos abrir, ver o que tem dentro e fazer um novo planejamento. Tá certo. Então, como foi anunciado nas mídias sociais, né? Está aqui o bloco de anotações para as pessoas poderem fazer sua denúncia. Quem não quiser fazer na hora pode chegar aqui, destacar e fazer depois. É assim que vai funcionar, né? Com certeza. Ela pode pegar aqui, destacar uma ou duas ou três folhas que ela acha necessária, leva para sua casa, preenche tranquilamente e qualquer dia da semana ela pode vir aqui e colocar ou nessa urna aqui do Corpo de Bombeiro ou lá no do fórum. Viram aí que bacana, gente? Está lá o bloquinho. Você não quer fazer denúncia na hora? Não tem problema. Destaca, leva para casa, faz a denúncia com calma, põe as informações necessárias, pontos de referência, o que você puder colocar ali como informação para facilitar a fiscalização, para facilitar com que os órgãos possam fiscalizar, coloque lá tudo direitinho, a denúncia anônima, você não precisa se identificar, destaque ali da urna a senha ou o protocolo, como você, né, preferir chamar, destaque ali e guarde. Guarde e de 15 em 15 dias, a urna itinerante e a urna fixa serão levadas até o prédio do Ministério Público Estadual aqui em Altamira, onde elas serão abertas. Todas as denúncias que lá foram depositadas serão retiradas, analisadas pelo Ministério Público Estadual e encaminhadas aos órgãos de direito. É uma denúncia que tem que ser analisada, fiscalizada pela Polícia Civil, pois vai ser encaminhada para a Polícia Civil. É alguma coisa relacionada à Polícia Federal, à Polícia Rodoviária Federal, algum trabalho escravo, tráfico de drogas nas estradas, vai ser encaminhado para essas delegacias. 15 dias, a cada 15 dias as denúncias serão apuradas. Esse projeto, ele já foi implantado aqui em Altamira há muito tempo, cerca de 10 anos, deu super certo, né? Houve uma pausa e agora eles trouxeram novamente, repaginado, são duas urnas, uma fica no fórum da cidade, fixa, e a outra itinerante. Primeira parada dela, Corpo de Bombeiros, vai passar semana lá no Corpo de Bombeiros. Depois dessa semana, eles avisam para onde ela vai, a gente fala aqui para vocês, a gente vai postar também nas nossas páginas, para que todo mundo fique sabendo para onde é que ela vai, para ajudar os órgãos de segurança pública no combate à criminalidade no nosso município. Uma parceria aí do FORSEP, que é o Fórum Regional de Segurança Pública, com a sociedade. Um projeto muito bacana, que a gente apoia com certeza e torce para que dê muito certo. Já está dando. Já recebeu as primeiras denúncias, já está dando certo. A gente já viu que a população abraçou a causa e que já está dando certo com certeza. Beleza? A Anice Chique Carneiro está mandando um oi para mim. Ela está em Minas Gerais. Olha que maravilha. Obrigada pela participação. Ah, deixa eu falar. Beijo para você, Anice. Muito obrigada pelo carinho, viu, meu anjo? A gente tem um VTzinho que mostra como é que você pode fazer a denúncia. Acompanha aí. Projeto A Voz da Urna. Para participar é muito simples. Basta preencher a ficha com o maior número possível de informações sobre a denúncia que você deseja fazer. Destaque a senha da sua ficha e deposite a denúncia na urna que fica no Fórum de Altamira ou na urna volante. Assim que a urna for aberta, as denúncias serão encaminhadas às autoridades e o resultado divulgado no mural de avisos do Fórum, nos veículos de comunicação e na página do projeto no Facebook. A Voz da Urna. Uma iniciativa do Conselho de Segurança e do Fórum Regional de Segurança Pública. Viram aí? Muito legal. Participe, acompanhe nas redes sociais, tanto do Fórum Regional de Segurança Pública no Facebook, FORSEP, Fórum Regional de Segurança Pública. É só digitar lá que o Facebook acha para você, ou então nas nossas páginas a gente vai acompanhar, vai seguir o fórum
para mostrar para vocês onde é que vai estar a urna itinerante, tá certo? Para todo mundo participar desse projeto, com certeza. Gente, na sexta-feira nós mostramos para vocês uma situação que aconteceu ali no bairro Copefron. Um nome estranho, né? Copefron, mas é assim mesmo. Ali na subida da Pontual Leilões. Um terreno, estava lá, um terreno baldio, e de acordo com os moradores, de duas semanas para cá começou a receber aterro. Um aterro que mais da metade dele é de lixo, resíduo, o que não poderia acontecer, né? Lixo misturado com barro sendo depositado num terreno a céu aberto. E essa irregularidade, claro, só poderia resultar em mais problema. Problema gerando problema, como sempre. Olha o resultado. A pressão no solo, junto com a chuva, o peso, né? Porque é um terreno muito íngreme, uma ladeira muito íngreme mesmo. O peso do aterro irregular, mais o chão encharcado por conta das chuvas, causou o desmoronamento de uma parede desse prédio. Esse prédio tem dois andares, inclusive é um prédio de kitnets, é uma estrutura muito pesada, mas não resistiu. Não resistiu, a parede já foi pro chão. Olha lá o estrago. Um buraco aberto aí no prédio, um prédio particular. E que a casa que está ao lado, a parede do muro que está atrás, também já está apresentando rachaduras, sofrendo com a pressão. Nós entramos em contato com a CEMAT, né, que nos informou que em parceria com a CEPLAN iriam fazer uma fiscalização. A CEPLAN, por quê? Para que terreno aqui em Altamira vá fazer um aterro, ele precisa de autorização. Para isso, é preciso entrar em contato com a CEPLAN para poder solicitar essa autorização e ir lá na CEMAT pedir licença, porque depende do aterro que você vai fazer. Nesse caso, a CEMAT foi bem clara. Ele nunca teria licença, por quê? Porque ele está aterrando com resíduo sólido, o que não é permitido. Então, a licença jamais seria liberada. E não havia nenhuma solicitação de aterro lá na CEPLAN. Nós também fomos até a CEPLAN, conversamos com o secretário de Planejamento do município. E ele foi bem claro, aqui não tem, é irregular. Hoje pela manhã, técnicos da CEPLAN e fiscais da CEMAT já estiveram no local, o proprietário do terreno foi notificado e será multado por conta da irregularidade. E ainda tem um detalhe, o prejuízo que ele causou para o prédio, e as rachaduras e ameaça de desmoronamento no muro da casa vizinha. Vejam vocês, uma ação irregular que gerou um efeito cascata. A velha história, gente, o que começa errado, vai errado até o final. Se fosse para fazer certinho, tinha ido lá na CEPLAN, solicitado autorização, depois ido lá na CEMAT, solicitado a licença, mas não, foi feito tudo nas coxas, olha o resultado. Vocês acham que vai sair barato essa multa? Claro que não. E mais caro ainda vai sair o conserto da estrutura lá do prédio, que desmoronou a parede. E se afetou toda a estrutura, né? E se essa parede era de sustentação? E se mexeu com o alicerce do prédio? O prejuízo vai ser grande? Vai ser grande mesmo. Vai ser grande mesmo. Felizmente, o prédio está desocupado, não tem moradores, felizmente. Dos males o menor, né? E aí o que o secretário de planejamento também mencionou, que essa semana a Secretaria de Finanças do município está encerrando um monitoramento, né? Estão fazendo um levantamento, na verdade, de todos os imóveis desocupados, principalmente terrenos vazios, terrenos baldios no município, para que a CEPLAN faça uma operação. Qual que é o objetivo dessa operação? Evitar isso bem aí. Terreno baldio, o código de postura do município é bem claro. Tem que ser mantido limpo pelo proprietário. E tem que ser isolado. De alguma forma, ele tem que isolar o terreno, para que não vire depósito irregular de lixo. Porque o paraense tem essa mania, né? Não pode ver um terreno, um cantinho desocupado que já vai lá e joga a sacola de lixo. É impressionante. Todo município aqui do Pará a gente vê essa arrumação. Não pode ver um terreno baldio que vai lá e, pum, joga sacola de lixo. Vai entender, né? Mas, enfim, CEFIM está entregando essa semana um levantamento desses terrenos baldios e dos imóveis desocupados no município, porque tem um outro detalhe, né, gente? Inverno chegando e o risco da dengue. Não adianta todo investimento em mosquiteiros impregnados,
todo o investimento nas equipes para irem até as casas, todo o investimento em educação ambiental. Se está cheio de casa com piscina, água parada, cheio de casa desocupada com a calha imunda, não vai adiantar, né? A gente nunca vai conseguir se livrar da dengue, da zika e do chikungunya. Então, CEFIM, terminando esse levantamento, entrega para a CEPLAN e inicia uma operação. Esse terreno aí, em especial, que fica ali na entrada da Pontual Leilões, já foi autuado hoje por conta dessa irregularidade. Aterrou de forma irregular porque não pediu autorização e ainda usou resíduo sólido para fazer isso. Olha o absurdo. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Quem está aqui juntinho com a gente é o Jâncio Nunes. Está mandando boa tarde para toda a família Xingu 230. E a Daniela Alessandra mandou uma mensagem aqui. Boa tarde, que Deus possa confortar os corações dos familiares e amigos do jovem Rafael Sena. Tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente. Estou em Belém, mas acompanho as notícias da minha querida Altamira. Triste, né, minha amiga? Infelizmente, só Deus para confortar o coração mesmo numa hora tão difícil como essa. A Maria Almeida também está mandando boa tarde para a gente. Boa tarde para você também, minha linda. Obrigada pela participação. E nem tudo foi notícia ruim nesse final de semana na nossa cidade. Graças a Deus. Felizmente, uma notícia boa. Tivemos essa tragédia, essa coisa lamentável, que foi a morte do Rafael. A gente não pode esquecer disso. Mas também tivemos uma notícia muito legal, né? E foi a ação, a primeira feira de doação promovida pela APAP, que aconteceu lá no Shopping Serra Dourada, ali no loteamento Cidade Nova. Foi muito bacana, muita gente participou. Quem foi até lá pôde adotar um bichinho, né? Colaborar, fazendo doações ou lá para a APAP, que é uma entidade que vive, né, de doações. Uma entidade sem fins lucrativos que precisa da ajuda, precisa do voluntariado e da doação para continuar fazendo o seu trabalho. E ainda de quebra, pode fazer uma tatuagem. Tatuagem de grátis. Olha que bacana. Quem gosta de bichinho, pode fazer uma tatuagem lá. A nossa querida Janete, que é uma das caras desse projeto maravilhoso, junto com o professor Herrera, que hoje é o presidente é o vice-presidente, né, da APATA, disseram que o projeto foi um sucesso. Que a feira de adoção da APATA foi um sucesso. Muita gente foi até lá, né? Muitos bichinhos foram adotados. A gente está só aguardando o número exato para poder depois postar na nossa página para mostrar como que foi direitinho tudo. Estou aguardando nosso fotógrafo das estrelas, o Davi, que ficou de me mandar as imagens até hoje. Vou cobrar ao vivo, que é para ele aprender mesmo. Mas ele vai mandar e vai mandar com os números atualizados, né? Porque quando a gente recebeu esse vídeo, ainda era no início da tarde e a feira durou todo o dia, então a gente quer saber os números atualizados com relação à doação. À adoção, perdão. Mas foi um sucesso. Olha que bacana. Muita gente foi até lá, fizeram, além de fazerem doações, adotaram os bichinhos e também ganharam uma tatuagem de presente. Olha que legal. Muito bacana, né? Fechando o final de semana com chave de ouro, um projeto tão bacana como esse. Muito legal. Que bom. Fico feliz porque a APATA merece. Lutadora. Quem tá aqui juntinho com a gente? Sandra dos Santos Rocha, mandando boa tarde para toda a família Xingu 230. E Eldenice Santos. Oi, estou em São Paulo e estou assistindo você. Muito obrigada. Muito obrigada pela participação. Fico feliz em saber que vocês estão prestigiando o Xingu 230. A edição de hoje fica por aqui, mas já sabe, o que rolar de notícia, a gente posta nas nossas páginas Facebook, Twitter, Instagram e YouTube. Não sabe achar o Xingu 230? Não tem problema. Vai lá no Google e digita @Xingu230 que eles acham a gente. Eles encontram a gente e aí você pode nos acompanhar e saber tudo que é notícia aqui nessa região. Tá certo? Então já sabe. Compartilha a live. Boa tarde para todo mundo e até amanhã.